Mano, não dá pra saber da onde tá vindo os bichos, cara. Os negócios são pequenos, o cenário. Os bichos se confundem com o cenário. Então você pode pisar em um, passar a cabeça em um, passar o ombro em um. Eu não vi aquele ali, mano. Ó, sei que tem dois agora, porque eu fui atingido por os dois, ó. Aqui! Olha que eu vou aqui, ó. Tem um aqui, ó. Tem até um teto ali, ó. Ah, como é que eles são parecidos com o cenário, ó. Se não passar correndo, tu é pego, porra. Não tem como. Thor custa 9.000.
uma voltadinha pra ver se eu acho o item, né, cara? O jogo pode ter, tipo, carregado tudo pra frente e esquecido tudo pra trás. Que eu vim aqui, ó. Vocês lembram que eu vim aqui, né? Ó, o item voltou pro lugar. Não. Eu vou encerrando o episódio por aqui. Nos vemos no próximo vídeo, beleza? Não esquece de deixar aquele like. Ah, galera, avisando também para vocês aí sobre a playlist do canal para os novos inscritos, né? Todos os detonados do canal, peço a vocês que dêem uma conferida na playlist para ver se tem algum jogo que vocês curtem aí, entendeu? Porque tem diversos detonados aqui no canal. Tem alguns detonados que eu fiz por querer fazer, né? Tipo, por exemplo, o Mafia 2. Eu fechei muito legal o jogo, muito divertido. Aí eu fui fechar o Mafia 1 também. O Mafia 1, lembrando que primeiro canal brasileiro aqui, galera. Deixa eu fechar a pausa aqui. Primeiro canal brasileiro a ter o Mafia 1 do PS2 fechado aqui, beleza? No canal. E outros jogos também que eu fechei, inclusive até o Drive 2, né, galera? E se quem quiser conferir aí, soma todos os vídeos que eu fiz do Drive 2, soma tudo e vê que eu também tenho um recorde mundial também. E o único BR que zerou ao vivo sem trapaças. Beleza, galera? Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu, fui. Depois que eu fiz, é fácil falar que fez também, né?